Olá, pessoal. Sejam bem-vindos ao nosso curso de Cálculo 1 com Python. Esta é a semana 1, aula 3. Se você não assistiu a aula anterior, vai aparecer um card aqui em cima. Bem importante sobre definição de função que a gente vai usar muito ao longo desse curso. Bom, então, pessoal, vamos começar aqui a nossa aula. Já é aula 2, mas a gente teve a primeira aula de motivação, e aqui a gente vai dar continuidade à aula anterior falando de função. Só que aí no caso agora a gente vai falar de simetrias em funções, tá? então especificamente a gente está interessado na questão de seja uma função f tal que opa, volta um pouquinho tal que f de menos x é igual a f de x para todo x no seu domínio então x é dita função par tá e é a função par tem essa propriedade aqui tá pessoal como é que a gente pode provar isso por exemplo, vamos pegar a equação da parábola, que é dada por f de x igual a x ao quadrado. Será que acontece esse tipo de propriedade aqui né? para todo x? Então, o que a gente faz? A gente pega, por exemplo, f de menos x, aplica a definição da função, é menos x ao quadrado. A gente sabe que menos 1 vezes x, a gente pode quebrar isso aqui em duas partes, não é? Né? Menos 1 ao quadrado e x ao quadrado. Menos 1 ao quadrado é 1, x ao quadrado é x ao quadrado, vezes 1, que é o menos 1 ao quadrado, vai dar 1, dá x ao quadrado. Tá? Então, f de menos x é igual a x. Só que se você pegar f de x e aplicar x, já dá x ao quadrado, que é igual a f de menos x. Então, f de menos x é igual a f de x para todo x. Provamos, portanto, que a equação da parábola satisfaz essa propriedade e, por definição de uma função par, Toda função par é uma função que satisfaz essa propriedade, tá? É, aí você fala, ok, legal, bacana, mas e daí? Né? Qual é o significado geométrico de uma função que é par? Ela vai ter uma simetria em relação ao eixo y, certo? E aí o que acontece? Na hora que você for fazer o gráfico, você não precisa fazer todos os, gra... todos os valores de x né você poderia por exemplo uma estratégia é desenhar os valores para x maior que igual a zero e para obter o restante você vai girar o gráfico né a parte que você obteve para x maior que zero em relação ao e... 180 graus em relação ao eixo y vamos dar uma olhadinha nisso então o que acontece na hora que eu for fazer a função eu posso usar uma tabela na qual eu tenho o valor de x. E, dado o valor de x, eu tenho o valor de y, o f de x correspondente. Então, para 2, eu tenho 4. Para 1, eu tenho 1. Para 0, eu tenho 0. Para menos 1, ao quadrado, vira 1. Menos 2, ao quadrado, vira 4. Repare, então, que se eu fizer o gráfico aqui, pessoal, ao fazer esse gráfico, eu não precisava ter feito, é, calculado né, esses valores que estão aqui. Eu poderia simplesmente argumentar ou provar. Isso aqui é uma função par, então para x menos 1, eu vou ter, posso usar o valor de f de x, ou seja, para f de menos 1, eu posso usar o valor de f de 1, para o valor de f de menos 2, eu posso usar o valor de f de 2, e assim por diante. Facilita bastante a nossa vida. Tá? Muito bem. Agora, para a função ímpar, o que é uma função ímpar? A definição é toda função que é tal que isso ocorre, ou seja, f de menos x igual a menos f de x é o que a gente chama de função ímpar, tá? Vamos verificar agora então, ou provar que f de x igual a x ao cubo é uma função ímpar. Então eu pego f de menos x, aplico aqui a definição, ou seja, menos x ao cubo, isolo aqui o menos um ao cubo e o x elevado ao cubo, ao cubo e faço o produto dele. Só que menos um ao cubo vai permanecer menos um, tá? Vezes x ao cubo, então é menos x ao cubo. Ora, se a gente pegar aqui a definição de f de x, que é igual a x ao cubo, menos f de x é menos x ao cubo, então isso aqui é menos f de x, tá? Então eu saí de f de menos x para menos f de x. Isso é justamente a definição de função ímpar, tá? Para o caso, então, de x ao cubo, provamos que ela é uma função ímpar, tá? E de novo qual é o significado geométrico? No caso de uma função ímpar, a simetria vai ocorrer em relação à origem. Como assim, né? Vamos entender melhor. O gráfico de f de x, ele pode ser feito da seguinte forma: eu posso pegar todos os valores de x maior, maiores ou iguais a zero e obter o restante, os demais, girando a parte obtida, tá? Ou seja, para x maior ou igual a zero no valor de 180 graus em torno da origem. Então, não é mais agora em torno do eixo Y, sim em torno da origem. Vamos ver como é que isso funciona? Está aqui a, a nossa tabelinha, a partir da qual eu posso fazer o nosso gráfico. E aí o que acontece? Eu peguei essa curva que eu tenho aqui e girei em relação à origem. Então, eu fixei como se tivesse, tivesse fixado, né? colocado um palito ali, segurado. E agora eu faço girar. Essa haste, imagina que isso aqui é um helicóptero, né? Então, você está vendo de cima a hélice do helicóptero. E aqui, ó você gira a hélice em torno desse ponto aqui. Esse é o ponto de giro. Você fixa aqui e gira a hélice. 180 graus. E aí, você tem a, o restante da sua curva ali, f de X ao cubo tá? Muito bem. O que, que a gente pode fazer agora? Um exercício legal, pessoal, para a gente fixar esse conceito de função par e função ímpar. Ou nenhum dos dois, né? pegar essas funções aqui e fazer essas verificações. Qual é o que significa f de menos x? O que vai dar f de menos x? Por exemplo, para essa função, vai dar que f de menos x igual a menos f de x. Então é ímpar e não par. Tá? Por quê? Porque f de menos x igual a f menos f de x. Já o item b, se eu aplicar g de menos x, eu vou ter g de x. O sinal negativo sumiu. Então isso é a definição de função par essa função g aqui é uma função par e a função h pessoal vamos dar uma olhadinha na função h se eu pegar h de menos x e substituir aqui ele vai dar um valor que não é nem menos h nem h de x tá então se fosse par teria que dar igual a h de x não é se fosse ímpar teria que ter dado menos h de x também não deu então essa função não é par nem ímpar tá muito bem e aqui a gente tem os gráficos das três funções que foram submetidas à avaliação detalhe importante aqui né essa aqui é a função par porque eu, eu uso o eixo y para refletir ela esse lado aqui reflete em relação ao eixo y aqui eu uso a origem em giro lembra lá do helicóptero você faz um giro né? e aqui o eixo y não pode ser usado para fazer a reflexão para fazer o uso da simetria então por isso que ela não é a função Par, né? Você poderia falar ah, mas ela tá, ela tem o mesmo perfil dessa é mas essa aqui a simetria tá no eixo y aqui não tá né? ok muito bem bom pessoal a gente está falando de função par função ímpar mas qual que é a questão que está é, subjacente a tudo essa discussão é que na verdade a gente está é, criando novas funções a partir de antigas então a gente por que, que isso é importante porque você pode ter é, usar certas propriedades para facilitar o seu trabalho na hora de saber como é que deve ser o formato daquela função, tá? Então a partir de algo que a gente conhece, a gente pode utilizar a informação sem precisar ficar fazendo um trilhão de pontos. Claro que depois lá com o Python a gente vai usar um trilhão de pontos, mas você poderia, se você quisesse, sem sem o auxílio de um computador, ter uma ideia de qual é o formato daquela função. Tá. E aqui eu já estou mostrando uma espécie de transformação que a gente chama, que são as translações. Que foi um pouco do que apareceu já aqui antes, nessa situação. Eu peguei essa função, esse formato aqui, e dei uma empurrada. né Fiz um, um, uma translação. Eu, eu fiz ela andar para frente, vamos falar assim, né? em termos bastante informais. Então, eu poderia pegar uma função e usar mais X. Né? Então f de x eu poderia fazer f de mais, de x mais c e ela eu empurraria ela para o eixo negativo para valores negativos ou para valores positivos se eu fizesse menos c. agora se fora do parênteses né? então aqui na verdade eu estou pegando os valores de x e empurrando para mais colocando menos aqui ou para menos usando mais c aqui tá? Então veja que esse deslocamento em relação ao x porque é o x onde eu estou subtraindo ou somando. Agora, se eu pegar o f de x, o que eu estou fazendo? Estou somando em relação ao eixo y a essa coordenada y. Então, eu posso fazer a função subir ou a função descer, porque eu estou pegando o valor de y que estava aqui e subtraindo. Então, eu estou fazendo o que a função descer, tá? Isso são, digamos assim, artifícios aí interessantes que você dá dessa função, uma função qualquer. Você pode aplicar uma série de transformações e saber mais ou menos como é que vai ficar o formato da função, tá? Então suponha aqui que você tem uma função inicial e você multiplicou por uma constante. Só que essa constante é, é, ela vai encolher, ela vai compactar a função, ela vai espremer a função, tá? Eventualmente, se eu colocar um sinal negativo aqui, ela vai fazer um giro da função em relação ao ao, ao x, ao eixo x, ela vai você vai dar uma girada na função, tá? Em 180 graus olhando o eixo y. Tá aqui, ó. Esse é o giro, você vai fazer ela dar uma cambalhota, meia cambalhota, ela não vai dar uma cambalhota completa, tá? Ou se você multiplicar por uma constante C, se você multiplica por 1 sobre C, ela expande, né? Não é um contrário. eu tinha falado que ia é contrai mas ela expande. Agora se multiplicar por um C, ela vai compactar, tá? ou ainda se você pegar e fizer f de menos x aí você faz o quê? você está dando um giro em relação ao eixo y então aqui é interessante se você pegou e botou menos x aqui você faz o giro em relação ao eixo y agora se você põe um sinal fora no y você está dando um giro em relação ao eixo x tá é meia cambalhota ou a cambalhota de lado né enfim então, você tem o que a gente chama de expansão e reflexão aqui, considerando ser maior que 1. Tá? Vamos pegar aqui, por exemplo, é f de x igual a raiz de x. Certo? O que, que acontece? Essa função f de x igual a raiz de x tem esse gráfico. Tá? Se eu pegar e fizer raiz de x menos 2, o que, que eu estou fazendo? Para x igual a zero eu tenho menos dois não pode o meu x tem que começar em zero porque senão a função não está definida vai virar número imaginário tá? que raiz de número negativo é número imaginário tá então o que acontece ou eu não consigo fazer essa conta pelo menos no domínio dos números reais e aí isso aqui ó tem que começar em dois ó começa em dois a função então eu empurrei a função né de quanto? Mais 2. Você está subtraindo aqui, mas você está empurrando para frente em mais 2. né? Interessante isso. Legal. Agora vamos supor que eu tivesse feito o seguinte, né? Esse, eu tenho raiz de x, só que o menos dois não está dentro da raiz, ele está fora. Então esse resultado aqui eu estou subtraindo 2. Então se eu tenho zero, por exemplo, x raiz de zero, eu consigo calcular zero, né? Pego esse valor zero e subtraio 2. Então na verdade eu estou empurrando para baixo. Eu subtrai 2, eu empurrei para baixo. Se eu fizer mais 2, eu vou empurrar mais 2 para cima. Né? Se eu colocar um número negativo aqui, então, era a raiz de x. Se eu fizer menos x, o que acontece é meia cambalhota. Né? Eu estou fazendo o é, é, um giro em relação ao eixo x em 180 graus. Então, eu estou fazendo uma reflexão em relação ao eixo x dessa, dessa curva que eu tinha inicialmente bom a gente pode fazer combinações das funções tá pessoal não é só ficar fazendo soma subtração na função eu posso pegar as funções e subtrair e de certa forma isso é uma transformação porque eu tinha g e agora faço menos g de X, né então eu estou fazendo combinações de funções de funções transformadas eventualmente e vou obter novas funções com a soma a subtração a multiplicação a divisão de funções tá Bom, a definição de é, é, combinações de funções né? pode ser para a soma, a subtração está dada aqui. Tá? E aí, nesse caso, o que é interessante, pessoal? Se o domínio de f é a e o domínio de g é P, então, o domínio de f de x mais g de x, ou é a função composta, que é uma composição dessas duas funções da soma, o que a gente vai ter aqui? A interseção desses domínios é a interseção de modo que f de x e g de x têm que estar definidas. Por exemplo, suponha que eu peguei f de x, que é a raiz de x, e o domínio dela, ou seja, os possíveis valores que x pode assumir, vai de zero a mais infinito. E o domínio de uma outra função, g de x, raiz de 2 menos x, esse domínio é qual, pessoal? Veja o seguinte, como aqui está menos, se esse cara for igual a 2, tudo bem. Agora, se ele for 3, já dá número negativo. Então, isso aqui pode ser de menos infinito até 2. A partir de 2, já não vai dar certo. tá Quando você fizer f de x mais g de x, você tem que tomar cuidado com o quê? Veja que essa função tem esse domínio e essa outra tem outro domínio. Então, f de g de x vai ser raiz de x mais raiz de 2 menos x, tá? O domínio dessa composição de funções, dessa soma de funções, é a interseção dos domínios, ou seja, só posso ter valor de zero até 2. Se for maior, esse cara aqui, ó. Se for menor que zero, esse cara aqui vai dar número negativo na raiz quadrada não pode. E aqui, se for acima de 2, vai dar número negativo na raiz quadrada também não pode. Então, é, o domínio dessa soma de funções é o intervalo fechado de zero a 2. Tá? Muito bem, a gente também pode fazer combinação de funções nesse caso, pessoal, considerando a multiplicação de funções ou a divisão de funções. No caso da multiplicação, é, tem que tomar cuidado que você vai também usar a interseção de a por b dos domínios, né? Mas você não pode dividir por zero, cuidado, tá? Que é o problema quando você fizer f de, de x dividido por g de x. Então é a interseção também, só que eu, eu tenho que evitar que g de x seja igual a zero, tem que ser diferente, tá? É, por exemplo, imagina que f de x é igual a x ao quadrado e g de x é igual a x menos 1. Então, se g de x está dividindo f de x, se x é igual a zero, não tem problema. Se x é igual a 1, vai dar a divisão por zero, não pode. Então, o que você vai ter que fazer? O domínio dessa função f de, de g de, f de x dividido por g de x vai ser o quê? x ao quadrado dividido por x menos 1. E aí, o que acontece? Eu tenho que x pode assumir todos os valores menos x igual a 1, tá? Ou, se você preferir, você pode dizer que é, o domínio dessa função é de menos infinito até 1, intervalo aberto em 1, que não pode assumir valor 1, intervalo aberto em 1 até mais infinito, né? que seja, toda a reta real menos o, o valor 1, tá? Bacana. E aí, pessoal, o que, que a gente tem aqui agora, ó? a gente tem um exemplo de combinação de funções só que é um pouquinho diferente tá é, que é o que a gente chama de composição o que é composição é uma função dentro da outra como se fosse uma cebola vamos pensar assim tá? então você vai botar uma coisa dentro da outra ok vamos lá então eu tenho um f de U, y que é um f de U, raiz de 1, e um g de x que é x ao quadrado mais um o que eu quero fazer agora eu quero calcular f de g de x. Tá? Imagina que esse u agora é um g de x. Como é que eu faço para resolver essa composição, ou achar a expressão simplificada dessa composição? Eu aplico g de x, que é x ao quadrado mais um, e aplico esse resultado o f, que vai dar raiz quadrada de g é, de x ao quadrado mais um. Tá? Então, dadas as duas funções f e g, a função composta f g também chamada composição f é definida por f de x igual a f de g de x. Tá? Esses são símbolos para indicar que eu estou uma, empacotando uma função dentro da outra, vamos falar assim, tá? Vamos fazer um exemplo aqui bem legal para a gente testar esse conceito, pessoal. Seja f de x igual a x² e g de x igual a x menos 3. Encontrar as funções compostas f de g de x e g de f de x, tá? Então, eu fiz a composta aqui, usando esse procedimento que eu acabei de explicar. Você pode pausar o vídeo, com calma, fazer isso passo a passo. Recomendo, se você está assistindo esse vídeo como se fosse uma maratona, não acho legal, porque pare o vídeo, anote é uma dica importante, faça o exercício, faça você, tente entender o que está sendo feito, senão vai ser um vídeo que você não vai absorver muita coisa. Pode ser que você absorva, mas enfim, na média normalmente é bem difícil fazer isso, tá? Veja que aqui, pessoal, eu queria mostrar o seguinte, ó. Você fazer a composta de f depois a, a composta de g depois f, ou a composta de f depois g, vai te produzir resultados diferentes, tá? Então, em geral, a composta de f de g é diferente de g de f, tá? E aí o que você tem que tomar cuidado? Quando eu faço, escrevo f Composta de G, primeiro eu aplico G e depois F. Agora, se eu escrevo G e F, primeiro eu aplico F e depois G. Tá? Cuidado com isso. Tá? Uma outra coisa interessante que você está relacionando com essa questão, pessoal, é, são as funções inversas. Né? Então o que acontece? Você pode ter um experimento que você está monitorando o crescimento de uma colônia de bactérias. Então você sabe que para cada instante de tempo. Você tem o um número de bactérias e você pode ter uma função uma expressão que define isso tá? mas aí vamos supor o seguinte vamos supor que você quando atingir um certo nível de bactérias você quer parar o experimento então agora você não está olhando o tempo para achar o número de bactérias é o contrário você dado o número de bactérias você quer achar em que tempo que aquilo vai acontecer né enfim uma coisa de bastante utilidade então no fundo você quer observar ou, ou obter a função inversa, por quê? Porque você tem a função que te dá, dado o tempo, acho o número de bactérias. Para sair do número de bactérias e chegar no tempo, você tem que aplicar a função inversa, ou ter a expressão da função inversa, certo? Vamos ilustrar isso. Então, suponha aqui que você tem essa tabela maravilhosa, dado o tempo, qual é o número de bactérias. Agora, você quer fazer o quê? Dado o número de bactérias, quanto tempo eu levo para chegar ali? tá o que você tem que tomar cuidado? É, dependendo da expressão que você está usando, você não vai conseguir obter uma função inversa, tá? porque nem todas as funções possuem inversas. É, por quê? Porque toda função que é, é, tem inversa ou é inversível, é necessário que você tenha f de x1 diferente para f de x2, se x1 é diferente de x2. E todas as funções que satisfazem essa propriedade. São denominadas de injetoras. E aí, o que significa uma função injetora? Vamos recordar isso. Ó. Então, por exemplo, aqui, ó, para cada x1, eu tenho um, X, um f de X, x1 diferente de um f de x2, para um x2, eu tenho um f de x2, um x3, eu tenho um f de x3. Tá? Então, essa propriedade aqui é a propriedade de função injetora. Você está observando? Então, esse cara aqui, por exemplo, eu não posso ter, por exemplo, eu não tenho um valor 5 aqui que vai dar 10. Não tem. Então, para cada x eu tenho um único correspondente do, do, do controle domínio ali em y. Tá? Aqui, por exemplo, né? Se para é, x igual a 3 e x igual a 1 eu tiver o mesmo valor de função. Né? O valor 4, então f de 3 igual a f de 1, que é igual a 4, significa que eu não tenho uma única correspondência unívoca, não tenho uma única correspondência aqui, tá? de x para y. Então eu não tenho que a função seja injetora. Tá? Muito bem. Vamos fazer essa observação aqui. Ó. Veja que para f de x igual a x, eu tenho esse, essa propriedade aqui, ela ela pode ser verificada, tá? Então ela é injetora. Então eu posso achar a inversa dela. Agora para essa outra função, o que a gente poderia ter como é que a gente demonstra que ela não é injetora? Que para f de x menos 1, eu tenho f de x igual a 1, que é o mesmo valor, que é igual a 1. E aí nesse caso, na hora que eu achar a função inversa, eu não acho, eu tenho uma coisa que não é função. Esse é o problema. Aí. Eu não consigo fazer achar a função inversa por isso, porque daí o que vai acontecer? Para é... um dado valor de x, eu vou ter 2y, tá? na hora que eu fizer a função inversa. Esse é o problema. Tá? Então, vamos definir tudo isso que a gente está falando de forma intuitiva de maneira mais formal, pessoal. Veja aqui que eu tenho, da, é, seja uma função f, uma função injetora com domínio a e imagem b. Então, a sua função inversa é f de menos 1. Tem domínio B e a imagem A é dada por f de -1 de y igual a x ou f de x igual a y para todo y em B. Tá? Então, para encontrar a função inversa de f -1, é, eu tenho que ter uma função. Eu posso. É, eu tenho que ter que ela é a função injetora. E se eu verifiquei isso, aí eu posso aplicar os seguintes passos. Escreva y igual a f de x. Isole x nesta equação e escreva em termos de y, se possível. Para expressar f de menos x como y, troque x por y. A equação resultante é y igual a f de menos 1 de x. Vamos fazer agora, então, um exemplinho para ilustrar isso. Vamos supor que eu quero encontrar a função inversa de f de x igual a x elevado a 3 mais 2. O que eu faço? Vou isolar o x. Escreva a equação y igual a x ao quadrado ao cubo, na verdade, não ao quadrado, mais 2. Faço o quê? I, é, isolei o x, deixei tudo em termos de x, está aqui. Ó. E agora, troco x por y. Onde está x, eu escrevo y, e onde está y, eu escrevo x. Agora, você pega o y e diz que isso é o f de menos 1 um de x, ou a função inversa dessa função aqui, que é igual a x menos 2 raiz cúbica. Ok? Muito bem. Bom, e é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueçam de curtir e compartilhar para que mais pessoas tenham acesso a esse conteúdo. E próxima aula, é a última aula dessa semana, e a gente vai abordar como é que a gente pode fazer gráficos bacanas, bonitos, em poucas linhas, rapidíssimo, usando uma ferramenta livre, gratuita, fácil acesso, que todo mundo tem dentro do Google Drive, que é o Google Collab, usando uma linguagem bacana também, que é o Python. Então é isso, pessoal. Eu vejo, espero vocês na próxima aula. Um abraço e até lá. Tchau.